Beleza, galera, bora gravar um pouco de Bem vs Protector. Eu andei farmando aqui um pouco no game e finalmente consegui desbloquear os últimos aliens que faltavam. Acho que era só o Fantasmático e as skills do Ultrateu. Consegui pegar e eu vou mostrar pra vocês esse vídeo e também mostrar pra vocês os códigos novos que lançaram, porque chegou códigos novos aí pra gente conseguir DNA Coin. Eu vou mostrar pra vocês esse vídeo. Então, vamos que vamos, velho. E caso vocês gostem de Bem vs Protector aqui no canal e queiram mais, deixe seu like, beleza? Pra eu continuar trazendo mais. Se inscreva no canal se você não for inscrito, pra gente chegar aos 50 mil inscritos. Então, se inscreva aí no canal, beleza? Porque isso vai me ajudar. E ativa o sininho para o YouTube avisar vocês quando sair vídeo novo aqui no canal, ok? Então vamos que vamos, velho, que eu quero mostrar para vocês aqui essas coisas novas. Vamos começar pelos códigos, porque aí vai que a gente pega algum uma skin nova aí, velho. Tá, o primeiro código é esse aqui, ó. Bugs Fixed, ok. Deu 400 ali, ó, de DNA Coin. Então GG. O próximo código é esse aqui, 9.000 visitantes. Ok, deu mais um tanto de DNA Coin, a gente tá com quase 700. O outro código é esse aqui, 19k likes. Ok, a gente tem quase 1k de DNA Coin. Então, só foi lançado esses três códigos, tá? Então utiliza aí pra você conseguir pegar os seus DNA Coin e ser felizes, beleza? Ok, velho, vamos girar algumas skins aqui. Vai que a gente pega alguma coisa, né? Eu queria pegar skin secreta ou, sei lá, mítica. Deixa eu comprar aqui, mano. Cadê? Uns 15 minutos aqui de coisa. Comprei um pouquinho aqui de Potion. Ok, vamos dar uns giros aqui em algumas skins. Vai que a gente pega alguma coisa, né? Vai, vamos que vamos, vai. Ó, a gente já pegou um lendário, epic. Será que o mítico vem? Acho meio difícil, mas não custa tentar. Olha só. Só. Opa. Calma, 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 calma. Não, a gente pegou negativo. Não, moleque! Que lindo, velho! Eu peguei. Mano. Mano, como pode explicar isso, velho? Eu tenho secreto, eu tenho legendário, mas eu não tenho mítico. Mano. Caraca, velho. Que zica. Ah, agora eu nem quero mítico mais, não. Eu tenho secret. Mano, eu consegui pegar uma skin secreta, velho. Caraca, mano. A potionzinha ali deu uma ajuda, hein? Caraca, velho, gastei tudo minha sorte aqui, mano, nisso aqui agora. Ah, vou utilizar esse secret negativo aqui, mano. Caraca, olha que lindo. Mano, simbora, velho. Agora vamos testar os aliens que a gente pegou, mano. Já deixa seu like aí, mano, por essa sorte aí que eu tive, velho. Porque, mano, eu acho que eu nunca ia ter uma sorte dessa de pegar uma skin secret. Pode ver que a porcentagem nem tem, mano. A dos míticos aqui eu nunca peguei nenhum. E é 0,5%. E eu consegui pegar um secret. Meu pai do céu. Ok, tá bom, eu não vou reclamar, eu gostei da cor muito linda, velho. Ok, vamos lá. Eu quero mostrar pra vocês aqui primeiro o Ultra T, que eu não tinha mostrado, né, as últimas skills que eu peguei dele. Que eu não tinha desbloqueado, agora eu desbloqueei e eu consigo testar. Então vamos lá. Simbora. Oh, que lindo, velho, agora sim. Nossa, olha só, velho. E muda a cor, né, dependendo se você tiver usando outra cor de Omnitrix, né, a skin. Olha só, nossa, tá dark, muito lindo. Tá, vamos testar aqui as skills. Nesses robôs aqui mesmo. Tá, primeira skill. Tome. Esse disparo. Que lindo. Gostei. Top. Segunda skill. Esse soquinho aqui muito louco. Eu vou testar no robô gigante lá, ó. Deixa eu pegar aqui nossa moto. Olha só. Agora sim. Agora dá pra andar, ó. Antes tava bugado, né? Agora não tá mais. Ó, tchum. Consegui ir pra lá e pra cá. Gostei. Pula aqui. Ok. Ah, tem mais DNA Coin. Daqui a pouco eu dou alguns giros aí. Vai que eu pego alguma coisa, né? Tá, calma aí. Vou testar a terceira skill. Toma. Esse porradão. Agora esse. Os disparos. Ok. Tá, agora eu vou testar a última skill aqui, que tá no V. Nossa, olha esse disparo laser. Que louco. Ah, o homem que ele vai me matar desse jeito. Deixa eu matar esse robô gigante aqui, senão eu tô lascado. Toma. Calma aí, meu parceiro. Você acha que é festa da manjoana, né? Vou matar ele. Se eu não matar ele, lascou. Toma. Calma, desvia. Desvia desse maluco. Desvia. Desvia. Ai, caraca. Não acho que é assim, é festa da manjoana. Ai, já era. Corre. Corre, Murilinho. Ó, como fica o nosso menino descarregado. Ai, caraca. Calma aí, meu parceiro. Calma. A gente é paz e amor. Ah, miserável. Ah, carregou aqui.
Deixa eu voltar. Agora vamos usar o fantasmático, velho. Eu vou aproveitar e pegar essa quest aqui também. Antes que esse maluco me mate aí. Ok, agora desvia daqui. Deixa eu virar o fantasmático pra mostrar pra vocês. Calma aí. Simbora! Nossa! Calma. Olha isso, velho! Que zica! Muito lindo! Fantasmático! Nossa, ó! Que lindo, velho! E ele já tá quase skill dele, né? Eu já deixei no max. Então bora testar. Ele tem o flyzinho dele, que tá no F. Olha só, o flyzinho. Que lindo, velho! Bem top, só que a gente não consegue atacar se a gente estiver voando. Mas ok, vamos testar a primeira skill dele aqui, ó. Que é um corte. Toma. Bem da hora. A segunda skill. Eu não sei muito bem o que essa aqui faz, mas acho que funcionaria se eu tivesse algum player perto. Tá, terceira skill. Deixa eu ver invisível. Toma. Eu acho que a quarta skill dele é a mais legal de todas, que ele abre o estômago, olha só. Que da hora. Matei. Bem legal, velho. Deixa eu mostrar aqui nos NPCs que é mais fácil. Calma aí. Vou pra cá, meu parceiro. Cadê os NPCzinhos? Aqui tá os robôzinhos aqui, ó. Calma, desce. Aí. Primeira skill, um cortezinho. Pá. Segunda. Olha só. Tipo, a gente atravessa o corpo de alguém, né, mano? Terceira skill, a gente fica invisível. E a quarta, a gente abre o estômago. Olha só. Caraca, velho. O fantasmático lindo, velho. Gostei, mano. Bom, por enquanto só tem esses aliens aí. A gente já desbloqueou boa parte deles. Vou ver se eu pego alguma coisa aqui. Vai que, né? Caraca, eu sou muito azarado. Bom, depois de hoje eu não vou dizer que eu sou muito azarado, não. Porque, bom, eu peguei uma skin secret aí, mano. Bem da hora, velho. Agora é a gente tentar fazer depois alguma raid aí do Zomboso. Ou, sei lá, dos Cavaleiros Eternos. Pra ver se a gente pega alguma coisa. Eu acho que não é tão difícil, mas. Como eu não fiz nenhuma vez. Não tem como eu falar se é fácil ou difícil. Mas. Oxe, tem um carro aqui. Oxe, não tinha visto esse carro aqui. Ok, deu coração nova, será? Tem um negocinho aqui. Tem uma pizza. Quem quer comer uma pizza aí, ó? Tá, deixa eu ver aqui. Como que tá essa situação? Os palhacinhos tá tudo aqui. Nossa, o tenso é que tem que esperar muito, velho, pra você conseguir fazer a raid aqui do Zomboso. Vai fazer o quê, né, velho? Agora é só a gente esperar aí e depois tentar fazer algumas raids. Caso vocês queiram que eu mostre pra vocês como é essas raids, deixa seu like aí, beleza? E comenta aí se vocês querem que eu mostre como que é a raid dos Cavaleiros Eternos e a do Zomboso, beleza? Agora eu vou indo, velho, porque eu queria mostrar pra vocês essas coisinhas aqui que eu peguei, velho. Agora a gente tá zica, porque agora a gente tem todos os aliens aqui no max e também pegamos uma skin secret. Que é muito linda, velho do céu. Olha só, velho, que top. A outra skin secret é dourada, né? Mas eu acho que aquela lá vai ser bem difícil eu pegar, mano. Mas aquela lá eu não quero, não. É meio paia. Essa aqui tá mais bonita. Olha isso, velho, que lindo. Só me que tá zica, agora tá dark. Gostei. Mas é isso, velho. Comenta aí se vocês gostaram desse vídeo. Se vocês querem mais vídeo de bem verso, comenta aí também. Deixa seu like e tudo mais, beleza? Agora eu vou indo, velho. Então, falou, fui, tchau. E corra utilizar os códigos antes que expire, beleza? Eu vou deixar os códigos na descrição para vocês usarem, ok? Agora eu vou indo, velho. Então, falou, fui, tchau.